vocês, vamos ver. Alô? Alô, tá falando? Quem tá falando? Aqui é meu guinho, eu posso falar com você? Oi? Posso falar com você? Nossa, o moleque de rua me ligando. O que foi, Pepe? Moleque de rua me ligando aí. Dá o tanque. Não, outro. Quer beber? Não. Deve ser moleque de novo. Alô? Alô, tá falando? O que você quer, moço? Eu quero cantar uma música pra você. Você quer uma música pra mim, é? Você vai cantar pra você? Deixa, eu tô com o teclado ligado, eu vou soltar a batida e você canta, vai. Olha o tempo, hein? Tá ouvindo aí? Ah, quando eu mandar você cantar, você canta, tá? Um, dois, três, vai! Canta! Tô ligando pra você, de um orelhão aqui da rua, pra pedir para o senhor, que me tire da rua. Você tem muito valor, Pepe Moreno, por favor, conto com a ajuda sua. Não, canta, vai, tá legal, vai. Foi no centro de São Paulo, me perdi do meu irmão. Eu só tenho 9 anos, quero encontrar minha mãe. Perdi tudo que eu tinha, sou cantador de latinha, ferro, ferro e papelão. Preparei pra me abençoar, você vai me ajudar? Tô gostando. Pode cantar, tô gostando, vai. Quando eu ando pelas ruas, os carros me jogam lama. Batem minha carrocinha, todo mundo só reclama. Ninguém quer ser meu amigo, vivo correndo perigo. Sinto que ninguém me ama. Garotinho lindo, ó, eu tô gravando, tá? Me dá uma força, me tira da rua, pecorei. Canta pra mim, vai, tô ouvindo, canta. Minha vida é desse jeito, não escondo de ninguém. A tristeza no meu peito, acho que é dali também. Meus olhos choram fumaça, durmo no banco da praça, enquanto você não vem. Ó, Pepe, me ajude. Ei, rapaz, não chora não, moço. Ó, a música é muito bonita, viu? Tenho fé na mãe de Deus, toda noite eu peço a ela. Vamos destino, me dê outra vida bela, pra me voltar a sorrir, me leve embora daqui, virando em um sininho dela. Tenha fé em Deus que você vai encontrar sua mãe e seu pai. Tô rezando por você, vou lhe ajudar. Você vai me ajudar? Venha logo me buscar, me faça esse favor. Sou um garoto de rua, sei que não tenho valor. Você me ajudar, eu prometo lhe cuidar. E um dia ser doutor. Se você me ajudar, eu prometo lhe cuidar. E um dia ser doutor. Vou te ajudar, olha. Como é teu nome? Alô? Alô, menino? Menino!